apaixona. Toque, get away. E a chuva está esperando. Cega. Atualizando o computador, casa voadora retida em Jerusalém, data desconhecida. Socorro, solte-me, corra! O que está acontecendo? Os fariseus estão queimando todas as igrejas que adoram Jesus. Oh. Que isso sirva de exemplo aos que adoram Jesus de Nazaré. Os costumes dos nossos ancestrais não devem perecer. Quem é esse homem? O nome dele é Saulo. Ele é o mais cruel dos fariseus. Ele está ameaçando matar todos os discípulos do Senhor. Homens, levem esses blasfemos para a prisão. Peguem esses homens. Vamos! Não! Cuidado! Cuidado! Estamos cercados! Uma pessoa de respeito chamada Silas e sou assistente de Saulo, o famoso professor. Esse Saulo tem uma escola de ladrões. Calado! Oh, só estou brincando. Hein? Que lugar engraçado. Eu achava que era uma igreja. Achava? Não, nós moramos aqui. É mesmo? Como estou numa missão especial e aqui não é uma igreja, não posso perder tempo. Quê? Qual é a dele? Ainda estou com sono graças àquele maluco. Já que estamos mesmo acordados, quem topa dar uma bela caminhada matinal? Eu topo! Estão indo catar minhocas? Ah. É por isso que acordaram tão cedo hoje. Vocês me acordaram de um sono profundo, sabiam? Quer voltar a dormir? Eu canto uma canção de ninar. Na, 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 nenenzinho que a coca vem pegar. Ainda bem que não sou um bebê robô. Ai, música. Vem por aqui, isso vai estragar seus ouvidos. Com certeza. Na, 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 ah, o quê? Eles se foram. Talvez a música esteja fora de moda. Ei, Andy, sabe o quê? Esquecemos. No café da manhã. Eu estou com fome. Você não? Claro, mas quando chegarmos a Jerusalém, pensei em comprar algumas frutas no mercado para o café. Daqui a pouco chegamos. Oh, ande depressa. Oh, vamos, rápido. Olá, bom dia. Parem. O que é aquilo? Que é aquilo? Mais madrugadores procurando minhocas. Relaxem, são crianças.
Olá. Uau, que alívio. Alguma coisa errada? Vocês parecem amedrontados. Verdade, estão sendo perseguidos pelos fariseus. E se estão indo a Jerusalém, cuidado com o líder deles, chamado Saulo. Saulo era o nome do professor de Silas. Saulo é muito famoso? Ele causou tanta destruição em Jerusalém que tivemos de fugir. Ele persegue todo mundo que acredita em Jesus como nós e manda para a prisão. Vamos. Sim, vamos depressa. Vamos depressa, é isso mesmo. Agora sabemos que Saulo é inimigo de Jesus. E Saulo está usando aquele garoto para espionar as igrejas. Por isso ele estava xeretando nossa casa. Oh, está acontecendo algo. Vamos ver o que é. Aham. Com licença. Deixa eu passar. Obrigado. Estevão, nós temos testemunhas de que você blasfemou contra o Deus dos nossos pais. Qual dos profetas de Deus que seus pais não perseguiram? Vocês mesmos traíram e mataram o filho de Deus. Tem razão, Estevão. Ele está dizendo a verdade. É melhor ficarem quietos, se não quiserem se arrepender. Quem é? Para compensar a perturbação de ontem à noite, eu vou dar a vocês um conselho. Não se envolvam com Estevão, porque ele é um discípulo de Jesus de Nazaré e vive espalhando maus ensinamentos. E por que está dizendo que ele é um mau professor? Nós acreditamos 100% nele. Bem, é melhor ficarem calados ou vão acabar na prisão, mesmo sendo crianças. Agora eu tenho que ir contar a Saulo sobre esse homem. Adeus. Ei, espere, Silas! Espere! O que você quer? Você devia ter vergonha de ser um espião de Saulo. Cara de pau! Acho que Saulo está certo. Então por que ter vergonha? Saulo nunca me pediria para fazer algo errado, mas eu faria qualquer coisa por ele, não importa o quê. Agora me solta! Não, não vai não! Atrás dele! Peraí! Pare! Por quê? Vou localizá-lo com meu radar rastreador. Por ali. Certo. Tudo bem. São eles? Ei, vocês! Parem de me seguir! Eles seguiram você? Neste caso, devem ser espiões inimigos. Não pensem que vamos amolecer porque são crianças. Oh, espere aí. Está tudo bem. Eles são meus amigos. Meus amigos me seguiram porque queriam terminar a brincadeira de seguir o líder. E eu sou o líder. Silas! Não são espiões? Não vamos perder tempo com essas crianças. Vamos logo pegar Estevão. Sim, senhor. Vamos. Sim, senhor. Para na frente. Por aqui, homens. Vamos. Vamos. Ei. Por que nos ajudou a sair dessa, hã? Porque tive vontade. Nós temos que tentar ajudar Estevão. Eu não. Eu sou contra Estevão. Mas nós não. Você é nosso amigo, não é? Sim. Vinha. Que viu o céu se abrir e o filho do homem estava à direita de Deus. Ouvi dizer que Jesus vai destruir nosso templo. Foi mesmo, Estevão? Lembre-se das palavras do profeta. Irmãos, ele disse que o Todo-Poderoso não habita em templos construídos com as mãos. O trono do Senhor é o céu. Saulo, esse homem está dizendo blasfêmias contra a lei judaica. Vocês receberam a lei do anjo de Deus e não cumpriram. Você não disse que Jesus ia mudar a lei que Moisés nos deu, hein? Não disse isso. Saulo, Moisés pensou que as pessoas haviam entendido como Deus libertaria os filhos de Israel com suas próprias mãos. Mas elas não entenderam. Estão fazendo como seus ancestrais. Já basta de pregação. Ele é um traidor e está zombando da religião judaica. Você vai deixar passar essas coisas? Nunca! Por que os fariseus não calam Estevão de uma vez? Vamos mandá-lo para o mesmo lugar que Jesus. Apoiado! Isso mesmo! Acabe com ele! Acabe com ele! Quietos! Afastem o blasfemo para fora dos portões e vamos apedrejá-lo! Aê! Isso mesmo! Isso! Tome isso! Toma! Toma! Toma isso! Toma! Senhor Jesus!
escute a minha oração e receba o meu espírito. Eu não impute a eles esse pecado. Como é? Estevão está pedindo ao Senhor para perdoar esses homens, mesmo sabendo que eles vão matá-lo a pedradas? Parem com isso! Não podem matar um homem só porque não conseguem encarar a verdade! Não, Justin! Estevão! Justin! Oh. Ele morreu? Muito obrigada, Silas. Agora ele vai ficar bem. É, foi legal você ter trazido Justin para a sua casa. É verdade. Ah, bem, alguém tinha de ajudá-lo. Mas assim que ele melhorar, é melhor vocês irem andando. Eu não quero que Saulo o veja aqui. Andy... Justin, você está bem? Minha cabeça dói. O que foi que aconteceu com a minha cabeça? Se feriu quando tentou ajudar Estevão. Ajudar Estevão? Ah, é, Estevão. Ele está bem? Uhum. Então Estevão está morto? Aquele é Silas? A culpa é toda do seu amigo Saulo. Você espere! Quando você se machucou, Silas ajudou o Sam a trazê-lo para o quarto dele. Por que quer bater nele se ele tratou você como um amigo? Eu também fiquei enojado com a forma como trataram Estevão, mas ainda acho que Saulo está certo. Como assim? Ele está certo? Se ele é mau e cheio de ódio... Você não sabe como Saulo é bom a maior parte do tempo. Eu perdi meus pais e ele é como um pai para mim, entendeu? Bons homens obedecem ao mandamento do Senhor. Você... Ele é mau. Não é. Quê? Olá, Saulo. Oh. Como está a sua cabeça? Parece que você não gosta de mim, né? Ei, é melhor você pedir desculpas, Justin. Não importa, Silas. Mas aviso que não gosto de interferências. Então procurem não se meter mais de agora em diante. Você está pretendendo partir, professor? Sim, estou indo para Damasco agora mesmo. Vou prender os seguidores de Jesus daquela cidade. O sumo sacerdote escreveu sobre as igrejas de lá. Recebi permissão do sacerdote para efetuar as prisões. Oh, não! Por favor, posso ir a Damasco para lhe ajudar, Saulo? Não, Silas. Pode ser uma viagem perigosa. Então fique aqui e comporte-se enquanto eu estiver fora. Adeus. Tchau. Você vai ficar sozinho, Silas? Quer jantar conosco? Não, obrigado. E onde está indo? Eu vou para Damasco. Saulo pode precisar de mim de alguma forma. Adeus. Oh, não, você não vai. Eu não vou deixar. Você tem que parar de ajudar a perseguir os seguidores de Jesus. Vamos. Olhe, saia da minha frente ou vou dar uma pancada na sua cabeça. Espere, Justin. Não vai conseguir impedi-lo. Quê? Calma, eu tive uma ideia. Talvez nós devêssemos ir com Silas. Podemos tentar convertê-lo no caminho. Entendi. Que tal, Justin? Boa ideia. Silas, nós vamos com você, tá? Vão? O que será que estão armando? Silas, vamos parar aqui para descansar. Sabem, nunca conheci gente como vocês antes. Posso perguntar de onde vocês são? De um lugar muito longe. A maioria das crianças que conheci tinha medo de tudo, mas vocês são diferentes, porque não têm medo de nada. Na verdade, eu nunca tive amigos da minha idade, mas... Você quer que nós sejamos seus amigos? É. Mas eu sinto como se já fôssemos amigos. E você não? Uhum. Agora é nossa chance. E por falar em amigos, nós somos amigos do Senhor Jesus e seus discípulos, sabe? O quê? Estou certo de que também ia querer ser amigo deles se os conhecessem. Amar ao próximo é um dos mandamentos mais importantes do Senhor. Onde você quer chegar, Justin? Estou tentando mostrar as diferenças entre o que Saulo e Jesus acreditam, porque quero que você decida por si mesmo o que é melhor, sabe? Pare de falar de Jesus. Ele é um blasfemo.
Se disser o nome dele de novo, vou dizer ao professor para botar você na prisão. Vejam, tem alguma coisa normal acontecendo. Uau! O que é aquilo? Luz acontecendo. O que está acontecendo? Saulo. Saulo. Por que me persegue? Ouçam! Corram! Sai daqui! Quem é você, senhor? Quem é você, senhor? Eu sou Jesus, a quem você persegue. Levante e vá para a cidade. E lhe será dito o que deve fazer. Eu irei. Lhe prometo que farei tudo o que o senhor mandar. Saulo! Saulo! Oh, é você, Silas. O que está fazendo aqui, Silas? Eu o segui, professor. Oh, não posso ver. Onde estão todos? Eles fugiram. Se quer ir a Damasco, eu o ajudo a achar o caminho, professor. Eu não ia conseguir. Não tenho de ir. Segure minha mão e me leve até a casa onde Judas mora em Damasco. Sim, professor. Pronto. Por aqui. Obrigado. O que devemos fazer? Vamos segui-los para terminar o que começamos, né? Uhum. Silas! Silas, espere por Cork! Silas! Sim. Deixe-me ajudar. Oh. Por que vocês querem vir conosco? O que queremos, ué? Fiquei cego e agora dependo de crianças para me guiar. Quem quer que sejam, obrigado por se oferecerem para me ajudar. Eu queria que Jesus estivesse aqui, porque ele poderia curar os olhos de Saulo. Chamado Ananias está vindo até você. Ele colocará as mãos em você e então poderá ver de novo. E então eu mostrarei o que você deve sofrer em meu nome. Mas eu persegui seus seguidores e vim para Damasco para persegui-los. O que foi, professor? Um sonho. Estranho. Ele não quer comer. Eu sei. Hã? Ei, o que quer aqui? Quem é você? Não tenha medo. Eu sou Ananias. Vim encontrar Saulo de Tarso. Oh, Ananias. Ah, você deve ser Saulo. O Senhor Jesus me mandou aqui. Ele me falou numa visão. Ele disse que você é o instrumento escolhido por ele para testemunhar diante de todos. O Senhor? Ele apareceu a você durante a viagem. E agora, Saulo? Não, estou cego. Ah. Não tenha medo. Saulo, você vai recuperar a visão. No nome de Jesus, eu curo você. Meus olhos, posso ver. É um milagre. Você está melhor? Uhum. Obrigado. Você sabia que Jesus o estava mandando até a pessoa que planejava prendê-lo? Ainda assim veio. Eu destruí seus santos em Jerusalém e todos que clamavam o nome de Jesus. Eu estava defendendo as tradições dos meus ancestrais, mas perdi a visão de Deus. Jesus me fez ver. A fé é mais importante que as leis. Eu creio no Senhor Jesus de todo o meu coração. Irmão Ananias, você pode me batizar? Você não sabe o que está dizendo. Talvez esteja dormindo e tendo outro sonho, Saulo. Estou acordado e cheio de Espírito Santo. Não pode ser. Que bom! Que a graça do Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo esteja com vocês. Vocês ouviram como eu persegui a Igreja de Deus no passado. Irmãos, agora eu prego a fé que antes destruí. Deus quis revelar a mim seu Filho, Jesus Cristo. Tem alguma coisa estranha acontecendo com Saulo. Eu queria que voltasse a ser o que era.
Tchau! Silas, espere! Silas! Silas! Eu soube que Saulo renunciou a nós por Jesus. É, ele se aliou, menino. Aquele traidor! Ei! É? É o Silas? Não sei o que fazer com o professor, mas você pode fazê-lo voltar ao bom senso. Claro, se nos disser onde ele está escondido, podemos ir lá. Você deve saber onde ele está. Uhum. Ele está com um homem chamado Judas, que mora na rua central. Não se preocupe, isto é simples. Pode ter certeza que Saulo nunca mais vai nos trair. Porque vamos acabar com ele. Vou acabar com ele? É, ficar livre dele, assim como nos livramos de Estevão em Jerusalém. Vamos. Não, esperem. Eu quis ajudá-lo. Queria que o fizesse mudar de ideia, mas não assim. Calado! Amarrem ele. O quê? Como você gosta tanto de Saulo, será o próximo. Não deixe escapar. Vamos para a rua central. Venham. Ei, você aí. O quê? O que foi que eu fiz? Só estamos nos certificando de que não vai virar um traidor como seu professor Saulo. Ah, eles não podem estar certos. Eu preferia ser como Ananias. É. Oh, é você. Tudo bem com você? Sim. O que está acontecendo? Aqueles fariseus foram atrás de Saulo para matá-lo. Por que eu fui dizer onde estava? Não devia ter confiado neles. Não, fui um tolo de acreditar neles. Silas, deixa as lágrimas para depois. Temos que ir ajudar Saulo. Você tem razão. Vamos fazer isso. E quando ele estiver a salvo, vou dizer ao professor que quero ser batizado. Vai desistir de ser espião, hein? Uhum. Minha nova missão é trabalhar para o Senhor. Obrigado por nos ajudarem, crianças. De nada. Com prazer. Essa é a casa. Aquele ali deve ser o traidor. Vamos prendê-los, homens. Saulo, nem um minuto a perder. Cerquem a casa, não o deixe escapar. Boa aterrissagem. Adeus. Vocês ficarão a salvo quando saírem das muralhas da cidade. Tchau. O que eles vão fazer agora? Vão ensinar sobre Jesus no mundo todo. Sim, Saulo vai se chamar Paulo e será um dos maiores apóstolos de Jesus. Eu gosto mais do novo Paulo do que o velho Saulo. Com certeza.